Bom dia, bom dia. Hoje, enquanto eu faço essa receitinha aqui super rápida, é tipo um mingau, um muffin molinho de banana para o meu pós-treino, eu vou conversar com vocês sobre a minha dieta cíclica, que eu já faço uns 10 anos. Eu vou explicar mais ou menos como eu faço, tá bom? Bom, vamos supor que a minha dieta comece na segunda-feira. Então, no domingo à noite, a minha última refeição com carboidrato vai ser ingerida 4 horas antes de eu dormir. No dia seguinte, no meu café da manhã, eu só vou ingerir proteína e gordura. Claro que pode ter aí um pouquinho de carboidrato, até 10 graminhas, não tem problema nenhum. O treino, ele não tem um horário definido, então eu não faço um pré-treino. Eu simplesmente vou seguindo a minha alimentação ao longo do dia de acordo com a minha fome. Mas um pós-treino eu faço, que aí é a altura de repor as reservas de glicogênio muscular. Por isso, imediatamente após o treino, eu sempre vou ingerir mais carboidratos do que a qualquer outra hora do dia. Então, eu estou fazendo essa receitinha porque ela vai ter bastante carboidrato, mel, banana, iogurte, tudo que vai suprir as minhas necessidades depois do treino e é uma delícia. Quando eu sentir fome novamente, lá para a hora do almoço, de tarde, aí eu como mais um pouquinho de carboidrato, proteína, mais gordura, entre 30 gramas de gordura, e chega de carboidrato por hoje. A minha janta nunca tem carboidrato. Mas não é porque não possa ter, é porque geralmente eu treino mais cedo. Quando eu treino mais tarde, minha janta tem carboidrato, sim, e não tem problema nenhum. Essa foi a melhor forma que eu achei para me alimentar, mas não quer dizer que você não possa comer carboidrato em outros horários. E também não quer dizer que determinados alimentos façam mal. Não vão fazer mal, não vão te engordar. O que determina uma pessoa engordar ou emagrecer é a quantidade diária dos macronutrientes. E é aí que entra a dieta cíclica, onde eu vou ciclar durante a semana inteira, de acordo com os meus treinos, o carboidrato. Então, geralmente, nos dias de treinamento mais intenso, o meu carboidrato, ele é high, ele é alto. Eu só aumento um pouco o carboidrato e diminuo a gordura da minha dieta. E como eu ciclo os meus carboidratos? Varia muito de mês para mês, mas geralmente é assim: começa no domingo com carboidrato baixo, segunda, terça, carboidrato baixo, quarta, carboidrato alto, quinta e sexta, carboidrato baixo e sábado, carboidrato alto. Não quer dizer que eu saia comendo junk food ou qualquer coisa ruim. Não é assim que funciona. Eu só aumento as gramas do meu carboidrato nesses dias. Então é isso. Agora fica com a minha rotina, que ao longo dos outros vídeos eu vou explicando melhor como é que funciona.
and how you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me, yeah. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me. Ooh, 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 ooh. And I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on the tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Dragonfly out in the sun, you know what I mean, don't you know? Butterflies all having fun, you know what I mean? Sleep in peace when day is done, that's what I mean. And this old world is a new world and a bold world for me. When you shine, you know how I feel. Send out the power.